Olá, você comprou um HT Biofing aí, um Yaesu KenWood, né? E quer aumentar a cobertura do seu HT aí, ó. Segue uma solução nossa aqui da nossa empresa, ó. Que é uma antena, né? Você vê que ela acompanha com suporte pra você fixar no mastro, né? Na torre, ou fixar diretamente na parede, tá? Vai um cabo aqui de 5,5 metros, tá? E é uma antena aqui, ó, que suporta 15 watts dual band. Uma antena aqui de polo, tá? Ó, vai ela aqui e uma haste de terra aqui, ó, plano terra, tá? Com isso permite, né, você aumentar a cobertura do seu HT aí praticamente em uns 3 a 4 km aí, tá bom? E tem essa outra versão aqui, ó, mesma solução, tá vendo? Ó, o plano terra. Aqui vai o conector aqui, o HF, tá? Ó, o cabo é vendido à parte também, né? Ou junto com o pacote aqui, se desejar, o kit, né? Dá o suporte para você fixar no mastro da torre aqui, ou diretamente na parede aqui, ó, como a gente tá vendo aqui. Ela suporta 200 watts, tá bom, gente? E vai sintonizada para VHF e OHF aí, ó. Produto nacional que gera empregos aqui no Brasil, tá? E basta você então aí, na hora da compra aí, solicitar o tipo do conector que você deseja, se é o HF, N, TNC, BNC, SMA macho, fêmea, ou manda foto pra gente, a gente já manda o cabo certinho, tá bom? E acompanha o kit aqui, ó. É a antena, a abraçadeira que vai na antena, né? E essa abraçadeira você fixar aqui no mastro ou diretamente na parede. Basta você tirar esse aqui e colocar parafuso para fixar na parede, tá bom? E é isso aí, ó. E tem essa outra versão aqui, ó, que é a mesma antena, né? Só que ela é um pouquinho maior. Nós trocamos o elemento dela interno aqui. Aí ela opera para PX, ela tem daqui, ó, até aqui 80 centímetros. Essa daqui ela tem daqui, ó, até aqui, para a gente ter noção aqui, em torno de 45 centímetros. Essa, como o PX usa uma frequência mais baixa, né? Então a gente ela vai com 80 centímetros. E serve também para radiodifusão, tá? Nós trocamos o elemento aqui e vai para radiodifusão. Suporta até 200 watts, tá? E usa o mesmo tipo princípio de tecnologia, ó. Mastro de terra. 80 centímetros, né? E o elemento irradiante com 80 centímetros. Trabalha com o conector aqui UHF internamente, né? Ó. E o cabo você pode desejar aí, solicitar o tipo do conector que deseja, né? Se é o HF, o VHF, TNC, BNC na hora da compra aí. Então, ó, vai o suporte, né? Detalhes do suporte aqui, parafuso de aço inox. Aqui a base aqui é de alumínio, aqui também de alumínio para aguentar o tempo, aqui é tratado, né, ó. Aqui é zincado, né, a fogo para aguentar a alta temperatura e o tempo, né. E aqui é aço de cobre, de aço banhado a cobre para aguentar o tempo. E aqui também os parafusos aqui, ó, é de inox também, tá bom, gente? E tem outra versão aqui também que é uma antena de GPS, tá, para uso de sincronismo aqui, ó, sistemas digitais, antena de GPS de 30 dB. Produto também nacional gerando empregos aqui no Brasil. E é isso aí, ó. Muito obrigado aí por ver nossos vídeos aí, tá? Gostou? Se inscreva-se no nosso canal aí, tá? Sempre produtos novos aí e lançamentos aí para sistemas de telecom, rádio comunicação e telefonia. Vamos um zoom aqui, distante pegar todas as antenas aqui, ó. Então temos soluções completas aí. Alguma dúvida aí, por favor, deixar no campo de pergunta aqui, respondemos assim que possível, tá bom, gente? Inscreva-se no nosso canal aí, sempre lançamentos aí para a parte de telefonia, telecom e radiocomunicação. E outros também, tá? Um abração aí, até a próxima aí, muito obrigado. Valeu aí. Tchau, tchau.